A vida de todo artista é marcada por diversos momentos que, pouco a pouco, constroem a sua trajetória e a sua carreira. E é claro que comigo não foi diferente. Tive o privilégio de, lá no começo dos estudos, compor algumas músicas com meu professor de guitarra, grande mestre Edevaldo Ferreira, que foi quem me ensinou também os primeiros solos do Antônio Duarte, do Oscarzinho, toda essa influência da música mirim, do grupo Os Mirins, e também solos do Juliano Trindade, o Bonitinho, que anos depois eu conheci pessoalmente, que nesse dia me deu dois presentes. Um foi tocar junto com ele no palco, fazer um desafio de guitarra com guitarra, eu com 10, 12 anos de idade, e também o seu mais recente trabalho na época, o disco Virando o Jogo, que era um CD duplo com um disco da banda e outro instrumental de guitarra gaúcha, que tinha regravações, composições novas, umas milongas com distorção, com drive, que me influenciaram bastante também. E um tempinho depois que eu parei de fazer aula, eu comecei a tirar as músicas de ouvido, aprender a tocar as músicas sozinho. E as primeiras foram os dois countries do Sandro Coelho, que era o Fandango no Texas e o Velho Oeste, que me influenciaram bastante também, essa música e esse estilo country. E também músicas do Albino Manique, que é um dos nossos maiores representantes e ícones da gaita gaúcha, que é algo que influenciou ainda mais a minha forma de tocar, de tirar essas músicas de acordeon e transpor para a guitarra, pegando toda essa parte técnica e estética da linguagem do acordeon e trazer para a guitarra. E nesse meio tempo, fui convidado a fazer parte da banda da carreira solo do cantor Sandro Coelho, que é também um dos maiores representantes da guitarra gaúcha, que muita gente, muitos guitarristas ainda se influenciam pela sua musicalidade, pela sua história. E durante essa convivência com a banda, eu formei um projeto paralelo, um trio chamado É Triste Nós, com dois hoje ex-colegas de banda, mas que são grandes irmãos, o Marlon Castilhos e o Lucas Bernardo, que a gente tem um trabalho na internet, principalmente no YouTube. E tudo isso que você ouviu desde o começo até aqui estará presente no meu novo trabalho, um disco que conta a minha história na música. Ele será lançado em breve nas minhas redes sociais e também em todas as plataformas digitais. Fique ligado.